Onde é que eu tenho de ir? Devia existir uma pista ou algo do género? É a velha central elétrica de Pico. Pensei que estava abandonada. O que raio tenho de fazer aqui? Pode ser uma armadilha. É melhor ter cuidado. A figura de origami tinha a forma de uma borboleta. Estarei à procura de uma borboleta. Condensadores elétricos. Pelo ruído que fazem, ainda estão ativos. Borboleta na porta. É aí que tenho de chegar. Vai dar este cano. Tenho um mau pressentimento. Não me devia ter metido neste cano. É um autêntico suicídio. Uau! Vidro. Vidro partido. Afiado como lâminas. É impossível voltar para trás. Tenho de atravessar isto a rastejar. Devagar, para não cortar os braços. Vê se te controlas, Ethan. Vamos. A chama do fósforo indica de onde vem o ar fresco. Só tem de seguir o vento. Um beco sem saída. Ainda morro aqui se não encontrar a saída rapidamente. Thank you.
A chama do fósforo indica de onde vem o ar fresco. Só tem de seguir. À saída. Não vou desistir. Vou até às últimas consequências para salvar o meu filho. Saltar ou não saltar, que se foda. De qualquer forma, não me resta outra opção. Não há outra saída. Nem sei onde isto vai dar. Tanto quanto sei, até pode ir. Certo. Acho que não tenho grande escolha.
Não cheguei tão longe para desistir. Tenho de ir até ao fim se quiser salvar o Sean. Uma borboleta. Está ali uma borboleta. É ali que tem de ir. Examinar bem estes condensadores. Se escolher o caminho certo, terei mais hipóteses de sair disto inteiro. Thank you.
Oh, meu Deus. Ethan. Ethan, consegues ouvir-me? Tem calma, mulher. Tem de haver alguma coisa que possas fazer para ajudá-lo. Como é que uma pessoa... Como é que alguém fica num estado destes? Figuras de origami? O que é que ele está a fazer com elas? Isso são queimaduras no teu peito? Tu estás a arder em febre? Ah, vou ter de despir para desinfetar estas feridas. As queimaduras são graves. Não sei se posso fazer alguma coisa por ti. Tens os braços em mau estado. Preciso desinfetar essas feridas. Neste momento, o principal é manter a calma. Devo conseguir prestar-lhe os primeiros socorros. Não sou médica, mas vou fazer o que puder. Desinfetante. Não é lá muito bom para queimaduras. As feridas estão desinfetadas. Isto deve aliviar a dor.
Não posso fazer mais nada. Como é que te sentes? Ethan? Está inconsciente. Agora só tenho de esperar. E rezar para que acorde. Como é que te sentes? Já estive melhor. Estive inconsciente muito tempo? Umas 3 horas. Porquê é que fazes de anjo da guarda? Tu nem sequer me conheces. Quando eu era miúda, era sempre eu que tratava as feridas dos meus irmãos quando se metiam em brigas com os putos do bairro. Eu acho que gosto de fazer de anjo da guarda. Disseste que estavas aqui porque tens insónias? Eu passei por umas cenas muito duras nos últimos meses. É o tipo de situação que preferimos esquecer. Faço o que posso para viver com isso, mas não é fácil. Parece-me que tens uma vida perigosa. Não é a que eu escolhi. Desculpa, eu não devia fazer-te perguntas. Afinal, nós mal nos conhecemos. Não tens razão nenhuma para confiar em mim. Ouve, agradeço sinceramente a tua ajuda, mas para o teu próprio bem, acho que é melhor não me fazeres mais perguntas. Talvez eu possa ajudar-te. Ninguém me pode ajudar. Tu já fizeste muito, Madison. Está bem. Vou andando. Tenha cuidado.